Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com o Groovorama, projeto dedicado a interpretar clássicos do soul e do funk e tem também outras notícias da programação cultural. E começamos com a escritora Digine Klein, que lança o livro O Jardineiro de Sobral, destinado ao público infanto-juvenil. A obra tem ilustrações de João Clauveci Murucci. E eles estão aqui para falar do lançamento. Olá, tudo bem? Tudo bem. Estava me contando que trabalha com poesia em prosa. Isso. E de que maneira essa tua pesquisa se encaminhou para O Jardineiro de Sobral, que é o teu primeiro livro dedicado ao público infanto-juvenil? Bom, como eu sou contadora de histórias e eu sempre gostei de trabalhar com texto autoral e com linguagem bastante poética, e essa temática do retirante é uma coisa assim que há muito tempo eu vinha desenvolvendo alguns textos, mas pensando no público adulto. A temática do livro são os retirantes. São os retirantes. Uhum. E de que maneira você coloca esse tema nessa história? Nessa história, então, eu crio um personagem e esse personagem vai viver uma realidade que é a realidade da família nordestina, de uma região muito árida e que as condições de vida são muito difíceis. Então, essa família vem para o sul, mas aí a mulher fica, né? E num determinado momento, esse pai volta a esse sertão e há uma visita rápida, e nessa visita ele deixa uma semente, né? Que daí nasce o personagem que vai ter esse diálogo, esses momentos, né? Que é o nascimento dele, depois quando começa as primeiras curiosidades, as primeiras perguntas. Clauveci, depois... você fez as ilustrações de O Jardineiro de Sobral. Como foi esse diálogo com o texto, então, da Digine? Pois é, esse primeiramente foi muito satisfatório assim, poder trabalhar com essa estética de, na linha de xilogravura, obedecendo, criando um estilo comparável ao do Nordeste da literatura de cordel. Então, dentro dessa linha, foi muito bom o trabalho, né? Criando esse estilo aí. Você também é um dos responsáveis pela editora, né? Sim, sou da editora, da Murucci Editora. E a editora, então, está agora se dedicando a esse trabalho, né, da Digine. Digine, é um tema um pouco, digamos, seco, né, ou árido, ou denso, para o público infanto-juvenil, né? Você teve algum tipo de preocupação com relação a fazer essa transposição para esse público? Eu penso que todo tema pode ser trabalhado com a criança, com o adolescente, vai depender, é uma linguagem, como é que tu coloca, né? Como é que tu vai trazer essa temática de uma forma que não seja muito agressiva. Eu, a princípio, pelo resultado, assim, que o que tem acontecido, que até é um livro que eu pensei, né, para mais adolescente já, e de repente a criança se interessa pelo livro, a sensação que eu tenho é que eu consegui atingir o meu objetivo de poder falar dessa temática e que não se tornasse muito, muito agressiva, muito árida, porque, na verdade, o tema é bastante árido e o próprio cenário, né, que eu escolhi para colocar o personagem, ele é bastante árido, né? Então, na narrativa vai... Muros e próximos projetos da editora. Pois é, em relação à questão do trabalho da Digine, nós temos dois projetos, dois livros, um que já o texto está conosco, que já estamos trabalhando na ilustração, mais ou menos dentro dessa linha, né? E são projetos que vão acontecer logo agora para o mês de março e abril, né? São bem, bem recentes. E, então, está trabalhando com isso aí, bem, bem rápido, assim. E você também está sendo convidada, né, para ser a patronesse de uma feira do livro aqui no estado. Que cidade é essa? É a cidade de Seberi, ela fica no Alto Uruguai. E eu nasci nessa cidade, só que eu saí de lá criança e foi uma surpresa para mim. Mas eu vou em função do livro, na verdade. E a feira vai acontecer quando em Seberi? É em abril. Em abril. Na segunda quinzena de abril.
Muito obrigado pela participação de vocês aqui. Sucesso, então, aí nessa trajetória editorial. Nós que agradecemos. Nós que agradecemos. Lembrando, então, que o livro é O Jardineiro de Sobral, da Murucci Editora. E a exposição Dimensão Pública, organizada pela Associação dos Escultores do Estado do Rio Grande do Sul, está em cartaz no Centro Cultural CE Érico Veríssimo até o dia 21 de fevereiro. A mostra em cartaz no Centro Cultural CE Érico Veríssimo une 35 trabalhos de diferentes artistas de várias regiões gaúchas e apresenta esculturas de diversas dimensões e materiais. O propósito da exposição aqui é justamente visibilizar aqueles artistas que trabalham com as mais variadas técnicas. Então, a gente tem aqui na exposição esculturas em bronze, em mármore, madeira, resina, compensado naval, chapa de aço inox ou mesmo sucatas. Então, tem uma série, uma infinidade de materializações possíveis dentro do universo da escultura. Então, a característica da exposição é justamente a diversidade. Né? Com a exposição, a intenção é divulgar a Lei Municipal 10.036, que estabelece que os novos edifícios que tenham áreas acima de 2.000 metros quadrados em Porto Alegre deverão colocar obras de arte para obter a liberação de sua carta de habitação. A maior parte das obras, né, como pode-se observar na exposição, elas são obras ou obras que podem ser colocadas no espaço público ou mesmo estudos volumétricos ou estudos ainda em desenvolvimento pelos artistas com vistas a colocar uma obra no espaço público ou em espaços privados de visibilidade pública, como é o propósito da lei. O objetivo é resgatar a tradição de engenheiros e arquitetos inserirem obras de arte em seus projetos. Desde o ano passado, artistas plásticos foram contratados para a produção de esculturas de visualização pública. O objetivo é justamente visibilizar os artistas que estão com a produção contemporânea ascendente na escultura no estado do Rio Grande do Sul e poder colocar eles em contato com os construtores para fazer valer a Lei 10.036. O Estação Cultura faz agora um intervalo e volta com música ao vivo com a banda Groovorama. Antes, você escuta uma versão da música Sometime, feita pela banda Jams. O grupo faz um pocket show com sessão de autógrafos na sexta-feira na livraria FNAC, aqui em Porto Alegre. É um instante só. Somewhere in her smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style that shows me I don't wanna leave her now. You know I believe in how. You're asking me where my love grows. I don't know. You stick around now, it may show. I don't know.
bem, o som ao vivo de hoje é com a banda Gruvorama. O grupo se apresenta hoje no bar. Para Fernari, no repertório estão clássicos do soul e do funk. Tudo bem, Solon Fishbone? Tudo beleza. Vamos começar apresentando essa galera. Isso aí. Alexandre Ferreira, saxofone. Marcelo Granja, Rodrigo Chase, Gustavo Teles na bateria e eu. Como é que foi essa ideia de se juntar para tocar som? Soul, funk, enfim, que repertório é esse? Exatamente. A gente foi convidado para eu, o Alexandre e o Rodrigo, para tocar num evento da rua Miguel Tossi, ali, que rolou no ano passado, tal, das pessoas que têm comércio ali, eu tenho uma loja ali. E a gente foi tocar e estava o Granja lá e o Duda Guedes, que começou tocando bateria, a gente fez uma espécie de uma jam, assim, tal, e curtiu a ideia e tal. E aí resolvemos, não, vamos fazer mais, tal, assim, começamos a tocar. E começamos a tocar no La Estación, que é um bar, todas as quartas, assim, fixo, né? Como se fosse um bate-bola, assim, toda semana ia lá fazer um som e tal. E a coisa foi tomando o corpo e acabou no que está agora, né? Já estava ficando uma brincadeira um pouquinho mais séria. E aí, na sequência, o Duda, ele teve que voltar para os Estados Unidos, que ele vai passar um ano e meio lá, e aí o Gustavo assumiu a bateria. Que legal. São os compositores aí que vocês estão mostrando nesse repertório? Alguns deles. A gente toca, basicamente, clássicos de groove, funk, soul, né? Então a gente toca Joe Sample, no caso, que essa música que a gente tocou agora se chama Viva the Funk, é uma música de um pianista chamado Joe Sample, que é um cara que é da onda de jazz também, mas ele tem algumas coisas de soul, de funk, instrumental. Toca coisas conhecidas como All Green, Let's Stay Together, Marvin Gaye, a gente toca James Brown, a gente toca, que mais, The Meters, Stevie Wonder. Nossa, só? Só coisa assim meio desconhecida. Eu imagino que o bacana seja também que é um repertório que fica super aberto, né? Com esses nomes vocês podem, enfim, tá sempre pensando, né? Exatamente. Alguns clássicos, trocando, enfim. Isso, a gente sempre faz o... É um projeto em andamento, é, assim, né? Exatamente, a gente pega músicas novas, a cada ensaio e tal. Geralmente a gente coloca, sempre depois do ensaio, a gente coloca uma música na rede, assim, ou no YouTube, ou no Facebook, né? Quem quiser conferir o nosso canal no YouTube é Gruvorama. Como se escreve? Gruvorama. Gruvorama no Facebook. E no YouTube. No YouTube, isso. Legal. Vamos para a próxima, então? Vamos. Qual é a música? Vamos fazer uma música de um guitarrista de jazz chamado Grant Green, e a música chama Suk Suk. Legal.
Rolon, são músicas que colocam o pessoal para dançar, né? O público não consegue ficar parado. Sem dúvida nenhuma, né? O pessoal chega assim, geralmente a gente observa, né? O pessoal começa aqui, batendo um pezinho e tal, assim, que daqui a pouco todo mundo dançando. Pois eu estava escutando e me deu assim uma imagem, até que eu queria que você tenha uma conexão, né? Uma coisa cinematográfica quase, sabe? Eu não sei se a gente também tá indo ao cinema hoje e essa musicalidade está toda presente, né, em vários filmes, né? Não, com certeza, porque soul music, funk americano, né? Então, esse tipo de música está muito presente em trilha sonora de filme, né? Então, realmente, tem um vamos dizer assim, um déjà vu de cinema, né? Legal. E são músicas, compositores, enfim, que fazem parte de vocês, de cada um de vocês, da trajetória, das influências? Com certeza, assim, no que se refere, como músico, obviamente, né? A gente aprecia todo tipo eu gosto muito de Hammond, né, quem toca Hammond, gosto muito de saxofone também, enfim, todo tipo de instrumento, mas essa música, especialmente como guitarrista, muito, porque o Grant Green é um guitarrista que eu ouço muito, assim, e acho genial, né? Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Lembrando que o show acontece, então, o show da Gruvorama acontece hoje, 10 da noite, no Parafernália, Rua João Alfredo, 425. Solon, para encerrar? Para encerrar, vamos tocar, então, um James Brown. Eba. Isso aí. Legal. Valeu, obrigado pelo espaço. Valeu, obrigado.